anos que eu estou aí na área do sopro, né? Basicamente, na área da música. José Pessoa Cedícia, o mestre Zé Bagre, ele é a sua inspiração? Sim, sem dúvida. É a minha principal referência. Você é esse cara que é um amante da arte, da cultura. Você é um bravo bom jardinense. Você é uma figura espetacular, uma pessoa que é solidária em todos os momentos, quando se é requisitado. Você é uma pessoa que é professor, não é? E assim, o que é que falta de fato para o músico? Porque, por exemplo, você tira grande parte da sua vida, do seu tempo, para ensaiar, para tocar, para se aperfeiçoar. Mas, por exemplo, aí você diz para a gente aqui, assim, eu quero, né, organizar isso num livro, num álbum, uma coisa. E é preciso também uma ajuda nesse sentido, né, Mac? Para essa organização, para essa publicação e nessa divulgação. Eu acho que o nosso artista, além de ser contratado, eu acredito que também precisa desse tipo de suporte, né, Mac? Sim. Eu acho assim, se tivesse mais trabalhos para os músicos, né? E até digo também, se nesses trabalhos até houvesse um cachê melhor, né? Eu acho que, claro, também tem a questão aí das leis de incentivo, né? Se tivessem mais chances para o músico, até além dos cachês, no caso, o cara quer fazer um CD, né? Como eu falei, organizar um livro de repertório, ou até algum método que ele queira escrever, assim, tivesse uma facilidade para ele produzir esses trabalhos, até que seriam mais músicos que teriam assim, mais motivação a fazer esses trabalhos, né? Entende? Isso aí, bravo, muito bravo aí, um abração para o nosso amigo Mac Cedícia, grande saxofonista aqui da nossa cidade, Bom Jardim, e essa nossa homenagem ao Braulio de Castro. Mac, fala um pouquinho aí da tua relação com o Braulio de Castro, de Braulio com teu pai, a importância de Braulio aqui para a música em Bom Jardim, para Pernambuco, para o Brasil e para o mundo. Eu gosto muito de Braulio, porque é uma pessoa que sempre deu valor ao meu pai. Ele tem várias composições em homenagem a papai, né? Entendeu? E isso me deixa muito feliz, porque você sabe que o reconhecimento é muito importante, né? Entendeu? O músico precisa de cachê, mas as palmas deixa a gente bastante feliz, né? Isso. Entendeu? Então é isso. E o seu pai foi um grande músico, né? O maestro, né? José Pessoa Cedícia. A gente vai chamar de maestro porque ele era também um mestre, né? Da música, bom jardinense, um ícone, né? Da nossa cultura, da arte musical, e esse registro e essas homenagens que o Braulio de Castro fez é algo realmente muito merecido, é uma justa homenagem, como nós aqui também estamos fazendo essa homenagem para Braulio de Castro.